galerinha, tudo bem com vocês? Ah, sou um bolo! Sou um bolo, pai! Ah, sou um bolo! Ai, que alegria! Você se transformou em bolo? Sim. Deixa eu morrer aqui pra não, eu não virar um bolo. A gente vai brincar do que hoje? Aqui, ó. A gente vai fazer aqui, ó. Esse jogo aqui é do bolinho. Você escolhe aqui uma cor, pai. Escolhe uma cor do seu bolo. Aqui, ó. Primeiro, esse daqui, ó. Qual o formato aqui? O meu vai ser... Aqui, ó. Escolhe a minha. Escolhi um bolo roxo. Eu vou escolher um... O meu bolo é mais... É vermelho. Meu bolo é vermelho. Aqui, pai, seu bolo. Seu bolo aqui, ó. Seu bolo. Saiu aí. Nossa, gente, bolo roxo. É bolo isso daí? Não. Aqui, pai, eu vou me transformar. Aqui, ó. Você tem que colocar seu bolo aí, você pegar o seu bolo. Ah, cadê meu bolo? Cadê meu bolo? Quero meu bolo. Cadê meu bolo? Quero meu bolo. Não consigo pegar. Será que tá aqui? A gente tem que criar um bolo. Ah, a gente tem que criar um bolo. Quero um bolo desse. Tá, pai. Eu acho que a gente não vai conseguir fazer um bolo. Bora pro outro jogo. A gente tem primeiro tem que conseguir, né? O jogo não tá deixando. Então, bora virar um bolo! Eu e meu pai vai virar um bolo. Vem, pai. Vamos virar um bolo. Vai, vamos. 3, 2, 1, vai! Eita, não fui. A gente vai virar um bolo. Aqui, olha. Tô me moendo. Nossa, gente. Machuquei todo. Nossa, não é machucar, não, pai. A gente tá se me cortou tudo, gente. A gente tá ficando quentinhos, pai. Nossa. A gente é cabeçudo. Olha como é que eu fiquei. Oi, pai. Aqui, ó. Agora a máquina que a gente vai... Cadê a minha jaqueta, aqui, gente? Estragou minha jaqueta. Vem, pai. Eu tô indo na frente. Eles estão deixando com... Ai, meu Deus. Eles estão me deixando azul, pai. É a cor minha cor favorita. Eles estão me misturando. Agora sim. Agora sim. Ficou mais brilhoso. Pai, cadê você? Você entrou aqui? No azul aí. Entrei lá dentro de novo. Eu vou no azul. Entrei aí também. Você não gosta de roxo? Por que você não foi? Sai lá do outro lado. Ai, ai, eu virei um bolo. Ai, meu Deus do céu. Eu virei um bolo. Eu virei um cocô, na verdade. Olha como é que... Peraí, espera aí, pai. Espera aí na frente que eu vou sair. Meu resultado, eu virei um bolo. Olha o bolo que eu fiquei. Aqui, pai. Aqui agora. Bora. Qual? Esse aqui? Você pode ir em qual que você quiser. Você escolhe uma cor. Nossa senhora. Fiquei muito fria. Nossa, fiquei doido, gente. O que é isso? Olha a minha cabeça. Ai. Olha lá. Eu também fiquei doida. Não, pai, a gente tá se transformando. Ô, pai, qual que você quer virar? Qual que você quer virar? Sei qual lá, cor você escolhe? Vamos no qual hambúrguer. Cor você escolhe? Aqui é hambúrguer, ó. Banana. Peraí. Calma. Peraí, eu vou... Eu quero de chocolate, bacon. Quero de bacon. Quero de bacon. Mas eu acho que eu vou aqui no de carvão. Eu vou no de carvão, pai. Vou no de carvão. Meu Deus! Meu Deus, tô toda roxa. Pai, você deveria... Tô toda roxa. Cadê você? Tô aqui. Ah, você tá no final, menino. Cadê você? Tô aqui, ó. Essa roxa aqui. Vem, vem, pai. A gente vai entrar na língua do bocão aqui, ó.
A gente vai ser comido. Ô, pai! Ô, pai, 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 pai. Nossa, onde é que eu fui? Eita! Meu Deus do céu. Onde eu Será vim que tá parar? gostado no nosso estômago? Ai, virei cocô! Eca, que nojo, virei cocô. Que virar. Agora só morre. Não, peraí. Você morreu? Tô falando com morto aqui. Uma sauna. Morri. Pronto, voltei pro início. Bora pegar. Eu vou tentar pegando um bolo aqui. Sem você. Não consigo sair daqui. Você conseguiu sair? Consegui. É só morrer, pai. Como é que eu faço? Eu vou virando um bolo na hora que eu... Como é que eu faço pra morrer? Ah, não. Vou morrer de novo aqui. Peraí. Ih? Não quero virar um bolo. Não quero virar um bolo de novo. Eu já sei como é que pega um bolo. Morre, pai. Pronto, agora eu vou... Cadê você? Tô caindo ainda. Pai, é você? Não, não é você. Me perdi, hein? Cadê, meu pai? Aqui, não sei onde eu tô indo, não. Você tá no esgoto, pai. Eca, que Sei nojo. lá onde é que eu tô. Você tá no esgoto. Eu só tô caindo. Caindo, caindo, caindo. Caindo, caindo. Parece que eu voltei. Ih, quase que eu entrei na boca do negócio de novo. Aqui, ó. Aqui, ó, peguei, peguei. Meu bolo tá indo, meu bolo tá indo. Meu bolo? Não, não é meu bolo. Meu bolo tá chegando. Ai, meu bolo! Meu bolo! Aqui, te achei. Você me achou? Aqui, ó. Você está caguento. Eu consegui pegar meu bolo Nossa, e gente, morrer, ó, eu pai. tô muito sujo. Onde é que eu tomo um banho aqui? Oh, pai, é só morrer. Pai, é só morrer. Pai, é Como só se eu morrer. morrer, eu não sei. Vamos ver se eu me limpo aqui. Oi, pai, é só morrer. Você não precisa virar um bolo, Eu não. não sei morrer, gente. Acho que meu bolo tá vindo. Quero pra mim tá aqui, meu bolo. Meu bolo aqui, eu quero você, meu bolo. Vou ter que pegar o bolo. Peguei o bolo. Peguei o bolo e ataquei aqui. Foi isso que aconteceu? E agora? E agora? Eu quero me suicidar. Como é que eu faço pra me suicidar, gente? Eu quero pegar esse bolo. Quero pegar esse bolo. O meu bolo agora. É o meu bolo. Gente, eu já peguei meu bolo. Tão fácil assim.
Bora, bolo. Bora. Sai dessa fumaça. Essa fumaça louca. Essa fumaça linda. Papai, onde que você tá? Sei lá, eu sei que eu tô todo sujo. Meu bolo tá totalmente assim, ó. Magnífico. Consegui voltar. Você tá pra cá, ó. Eu tô te vendo. Aqui, ó, eu. Cadê o meu bolo? Como é que eu Quero pegar faço meu pra me bolo. limpar? Pai, pega o meu bolo. Ah, não, já peguei já. Tô todo Pronto, sujo. eu dei. Pai, Eu tô todo sujo, gente. é só morrer. Pronto, morri. Morreu, voltou normal. Aí agora. Agora eu sei como é que você tem que pegar um bolo, pai. Pai, volta, volta, volta. Pode voltar, pode voltar. Que eu já tô indo aí. Já tô indo aí. Eu sei como é que pega um bolo. Sei como é que pega um bolo. O bolo mais lindo da minha vida. Volta onde você tava. Isso. Ué, ganhei um pouquinho de dinheiro, né? Mas tudo bem. Meu Deus, cara. Vem aqui, pai. Você pega essa mãozona aqui, pega. Pega essa mãozona aqui. Essa mãozona. Pega Como? essa mãozona. Agora pega o bolo. Eu vou virar um bolo. Pode pegar aí. Eu peguei um bolo.